Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje a gente está aqui por um motivo muito especial. Na data de hoje, 16 de outubro, é comemorado o Dia da Alimentação Saudável. E por isso nós convidamos a Patrícia, que é nutricionista aqui da Unimed. Tudo bem, Patrícia? Tudo bem, oi Ana, tudo bem pessoal? Convidamos então a Patrícia para vir aqui conversar conosco a respeito da alimentação e de pequenas mudanças que a gente pode fazer no nosso dia a dia para trazer mais saúde e mais qualidade de vida. Um dos assuntos, então, que a gente traz hoje, que é importante que a gente fique atento aí, fique ligado, né? É a questão do sal. Hoje, 25% da população adulta brasileira sofre de hipertensão arterial. E por isso a gente trouxe aqui alguns substitutos, né? Algumas ervas naturais que podem fazer essa troca aí no nosso dia a dia, né, Patrícia? Isso, então a nossa dica hoje, né, no restante da semana que a gente vai estar contemplando este mesmo tema e corroborando com o tema da Organização das Nações Unidas para Alimentação e Agricultura, é investir na segurança alimentar e nutricional e na produtividade rural, né? Então a gente vai estar incentivando o cultivo dessas ervas aromáticas também para a produção deste sal de ervas. Perfeito, e aqui hoje então a gente trouxe alguns exemplos, né, Patrícia? O que a gente tem aqui que pode ser incorporado ao nosso sal para dar mais sabor e que a gente possa também reduzir o sal branco, sal esse comum que a gente usa todo dia, né? Isso, então além do sabor, eles possuem propriedades terapêuticas também, né? Temos o manjericão, temos o alecrim, temos o orégano, o tomilho, a salsa e o alho. E ao final a gente acrescenta em torno de 2 a 3 colheres de sopa de sal também, então para dar o sabor, mas em quantidade reduzida na nossa preparação. Importante salientar também que o alecrim ele pode ser utilizado como aromatizador de azeite de oliva extra virgem, por exemplo, e vinagres que às vezes não são tão palatáveis por algumas pessoas. Perfeito. E na prática, Patrícia, de que forma a gente pode montar esse sal para usar em casa? Isso, então a gente vai selecionar talinhos, raminhos e folhas desses temperos, né? Vamos inserir dentro de um saquinho plástico e guardá-lo num local aquecido, que pegue sol e após secos, a gente vai triturá-los no liquidificador. Ao final, acrescentar então o sal, que também a gente pode adotar alternativas mais saudáveis, como por exemplo o sal rosa do Himalaia, o sal marinho, que possui naturalmente o maior teor de minerais saudáveis, como cálcio, ferro, magnésio, então, e um reduzido teor de cálcio. Perfeito, que bacana. Reduzido teor de sódio, me desculpe. Isso aí, é bacana porque é muito fácil de fazer, né, Patrícia? E um detalhe importante, as ervas, então, elas precisam estar secas para a gente conseguir fazer o sal, é isso? Isso, elas precisam estar secas, até introduzindo a questão da validade. A gente sabe que os potinhos de ervas secas que a gente adquire no mercado tem uma validade de aproximadamente 2 anos, mas essas ervas que a gente acaba produzindo em casa, em torno de 1/2 ano, então a gente vai estar conseguindo utilizar. Muito bacana. E além do sal, a gente pode utilizar todos esses temperos, essas ervas também na nossa alimentação, né, Patrícia? De forma individual, né? Isso, aleatoriamente, né? Então a gente pode estar selecionando as ervas que a gente tem em casa. Até é importante salientar também que o sal ele não é necessariamente composto por essas ervas. A gente pode estar substituindo pelos temperos que a gente tem na horta de casa, né? E utilizando aleatoriamente, a gente tem ainda mais uma redução no teor de sódio, tanto que hoje em dia também vale reforçar que o consumo pela população brasileira, a média do consumo de sódio é em torno de 14 gramas por dia, sendo que o recomendado saudável pela Organização Mundial da Saúde são 5 gramas diárias, então a gente vai estar reduzindo ainda mais e com certeza a alta prevalência de doenças cardiovasculares e demais doenças crônicas estejam associado então a esse consumo excessivo de sal, com certeza. Sem dúvida, é importante então ficarmos atentos a essas dicas, experimentar então, né, fazer essas experiências na cozinha aí. Exatamente. E tentar uma alimentação ainda mais saudável, né? Exatamente. Então tá, muito obrigada, Patrícia, pela tua participação. A gente fica muito feliz aqui pelas dicas. Eu também vou tentar experimentar isso na minha casa. Imagina, fico à disposição, agradeço, espero que vocês tenham gostado. Desejo uma ótima semana, sempre lembrando então das nossas dicas.
e um saudável Dia Mundial da Alimentação, não somente hoje, mas também incorporando os hábitos saudáveis no cotidiano da gente. Então tá, pessoal, muito obrigada por ter nos acompanhado. Eu espero que vocês tenham gostado. Continuem aí nos acompanhando também pelas nossas redes sociais. Um abraço e até a próxima!